Eluwa Malongi. Malongi mamwane tu yani kingombo. Mpangi zetu lutambulo makonzo. Olukofi. Ovingila, ovingila. Antizo me escondia, antizo me embarrava. Eu tinha vergonha, eu era complexado. Mas quando me perguntam se eu sou da onde, com todo orgulho eu respondo a sorrir. A relação que já dura há 5 anos, hoje deu um passo importante com a realização do noivado. Pratchó e Jéssica têm tudo agendado para então, no mês de dezembro, oficializarem o amor de forma eterna diante da lei de Deus e dos homens. Acompanhe-me neste noivado que está lindíssimo. Quando tudo começou, não tinha condições. Então... Como um pai, este é um passo importante na vida de uma filha. Pois, todos os filhos seguem o mesmo caminho, as coisas correm sempre da mesma forma. Chega uma altura as meninas casam-se e os meninos também. E portanto, as coisas estão a correr, vamos ver se termina no casamento. Embora isto hoje tenha sido também um casamento, não é? Na tradição dizem que este é o verdadeiro casamento. De modos que, como é evidente, estamos todos contentes. Só que isto é o princípio, né? A Jéssica já tem um filho, mas vamos ver se isso corre tudo bem. Agradecer à família do Carlos por me darem a mão dele, por me darem o nosso filho. Vou cuidar dele. Espero que vocês também aceitem quando aqui já, né? Deixou de ser solteiro e passou agora a ser homem oficialmente, entre aspas, casado, né? Entre aspas, casado. Estamos aqui no noivado, mas casamento vai sair já. Não, sei que ficou para dezembro. Jéssica, já tem assim uma data definida, vamos arrastar o dezembro todo. Nem pensar, eu não aceito mais. tá para dezembro. Foi dito aqui, então é uma data certa. Foi difícil namorar com o Pretzio? Não, é uma pessoa super tranquila. Ah, sério? Claramente que os homens têm aquele temperamento que nós mulheres conhecemos, né? Então, mas é tranquilo. Mas não parece uma pessoa tranquila, assim, tipo pessoa de fora? É. Ela é um homem muito diferente em casa. Romântico? Muito romântico. O que é que ele tem assim de tão romântico para gente? Ele gosta muito de passar noites em casa, ver filme, gosta de cozinhar, gosta de ter um programa só de nós casal em casa. E por acaso também tem o lado dele caseiro. Estou muito, muito feliz. É para mais um passo na vida e é normal, né? Temos que construir e digo sempre que nós rezamos que tudo dê certo até onde Deus quiser. Quanto tempo de relacionamento? 5 anos. Boa do tempo, é? Já temos filho? Boa do tempo. Já temos filho? Marco. Bem, olha, já é em cima da hora, porque já temos filho, 5 anos de namoro com filho. A família tem razão de te pedir multa por lá esta janela. Tem que pagar multa, tem que pagar. Até agora eu estou a me questionar se estou diante do irmão mais velho do Preto Show ou se de facto é mesmo tio do Preto Show. Não, tio jovem. Mas parecido, porque os sobrinhos puxam sempre, às vezes, os tios, então... É naquilo, tio. Aquele tio que acobertou as aventuras do Preto Show, nem por isso. Eu sou mesmo daqueles tios, já. Não. Namorou muito? Não, muito pouco, porque ele sempre teve aquela visão de andar sempre atrás naquilo que quer. E não teve muito tempo para essas coisas, porque ele cresceu assim, sempre focado naquilo que ele quer. O que ele quer, ele vai atrás e consegue, ele sempre assim. Eluwa Malongi, Malongi mamwane tu yani kingombo. Mpangi zetu lutambulo makonzo, olukofi. Ovingila, ovingila. Antes eu me escondia, antes eu me embarrava, eu tinha vergonha.